Oi, gente, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje eu vou gravar pra vocês um tour pelo guarda-roupa da Ana Laura. Tá bem legal, bem bonitinho também. Dá pra também pra comparar, eu vou deixar aqui na descrição, o vídeo de quando eu acho que... Eu não sei se ela já tinha nascido quando eu fiz o último tour pelo canal, eu sei que faz mais de um ano já. Então, dá pra comparar, tem muita coisa que tá no lugar ainda, né, que eu troquei. E tá bem legal, gente. Fiquem até o final pra vocês assistirem tudo. Deixem um like de vocês, se inscrevam aqui no canal. Me sigam no Instagram, né? Que tá aqui embaixo, na descrição e também aqui. Aqui. E é isso. Fiquem com o vídeo. Gente, assim como vocês viram no tour, esse é o guarda-roupa da Ana Laura. Ó. Esse é o guarda-roupa dela. Eu vou começar pela parte... Pela primeira porta de lá. Depois eu venho pro meio. E aqui eu não vou mostrar muita coisa, porque quero fazer um vídeo específico aqui dos sapatos dela. Bom, vamos lá. A visão geral é essa daqui, ó. Dessa parte, é a parte que tem um cabideiro. Então, aqui em cima eu coloco, né, as coisas de cabide. Tinha uns vestidos aqui, ó, por exemplo. Aqui tem uma camiseta... aí tem esse pijamão aqui inteiro, tá vendo? Inteiriço assim. E moletom. Moletom, jaqueta, vestido também. Mas aqui tudo eu coloco só coisa de ficar dentro de casa. Coisa de pendurar, mas que fica dentro de casa. Tá vendo? Aí aqui, descendo aqui, tem esse ursinho aqui de decoração. Que eu ganhei num evento que eu fui pra gestante. Aí eu ganhei lá, quando eu tava grávida ainda. Aqui tem esse cheirinho de morango do aniversário dela. Lembrancinha. Aqui tem essas três roupinhas dobradas. Essas roupinhas são roupa da dança, ó, da igreja. Que às vezes ela quer pôr... Eu deixo aí, porque aqui eu tô sem cabide. Inclusive, eu lavei um monte de roupa dela, tá lá pra poder passar. E sempre quando eu lavo todas as roupas, tem dificuldade, sabe? Porque não tem mais espaço, não tem mais cabide pra poder pôr as coisas. Aí, aqui embaixo... Eu coloco as roupas de sair. Começando aqui, eu tenho... Aqui pela esquerda, né? Eu tenho os vestidos, né? Aí tem o vestidinho que ela usou no aniversário dela. Da Branca de Neve. Esses vestidos assim, social, né? Ó, tenho esses aqui também. Tá vendo? Aí, eu gosto de colocar em ordem, tá, gente? Que eu tenho um toque. Aqui... Em seguida, depois do vestido, eu continuo em vestidos, mas de manga longa, ó, de manga longa. Aí eu tenho esses aqui, logo em seguida, que quem assistiu o vídeo do presente de aniversário viu esse daqui lá. Aí tem esse daqui também. Aí depois aqui em seguida já vem os vestidos de calor. Ó, tem alguns na gaveta dela também. Aí tem esse macaquinho aqui perdido, que é tipo um macacãozinho, né? Mas aí eu deixo aqui. Aí tem esse aqui também que foi do aniversário. Esse também. Esse daqui também ela ganhou de uma pessoa. Presente, ele tem um cintinho. Aí aqui tem mais. Aí aqui tem essa batinha, que era um vestidinho quando ela era menorzinha, sabe? Mas agora eu tô com batinha, com shortinhos e tal. Tem esse... Ai. Tem esse... Coletinho aqui. Ó. Tem aqui azul, rosinha. Tipo de camurcinha. Coisa mais linda. Aqui também tem uma camurcinha, ó. Bem lindo. Aí aqui tem moletom, ó. De sair também. Né? Manga longa de sair. Ó só. Aqui mais. Aí tem essa daqui também. Que não é moletom, mas... Aqui na parte de sair, roupas de sair, olha lá. Ó. Tá vendo? E aí aqui no fim, eu deixo as calças jeans, tudo penduradinho, o resto tá pra lavar. E aqui tem esse vestido, que ele é bem grande. Eu deixo ele aqui, eu poderia deixar ele aqui, só que tem muita caixa aqui embaixo. Bom... Aí lá em cima eu já mostrei, aqui no meio e aqui embaixo.
Aqui no pé do guarda-roupa aqui embaixo, eu deixo os sapatos que não servem nela, ó. Ela tá usando tamanho 20, 23, 22, 23, por aí. Mas o que acontece? Até o 24, dependendo. Mas o que acontece? Esse aqui são formas grandes, sabe? Aí não serve. Ó, aí lá atrás tem mais caixa, ó. Por isso que não dá pra pôr aquele vestido lá. Lá atrás tem mais caixa e tal, ó. Aqui tem mais. Aí eu deixo aqui porque, né, não serve. Aí fica desse jeito aqui. A próxima porta é a do meio, né? Lá a gente acabou de ver, aqui é a da ponta. Aqui a do meio é desse jeito. Se vocês assistirem um tour, o antigo que eu postei, as malas dela acho que já ficavam aqui. E aí, aqui tá muito parecido também, ó. Vou mostrar pra vocês. Minha cama ali atrás. Eu vou mostrar pra vocês. Aqui fica as malas dela, que essa grande que eu não uso muito. Essa daqui, eu uso pouco essas mochilas aí, eu não uso mais muito elas, não. Descendo aqui, eu tenho algumas decoraçãozinhas. Tem esse nicho, esse nichozinho, não sei como chama, que minha mãe faz. Aí eu deixo os óculos dela aqui, de sol. Aqui tem a lembrancinha do chá de bebê, chá de bebê. Aí aqui é o certificado dela, de quando ela furou a orelhinha, sabe? Dia 30 de agosto. Aqui embaixo tem essa plaquinha aqui também que eu já tinha, que eu fiz quando eu tava grávida, que eu escrevi, né, aliás. Aqui tem mais um cheirinho. Aí aqui tem essas duas caixinhas. Nessa primeira caixinha, eu ponho, tipo, lacinho pequeno, tá vendo? Nessas coisinhas pequenas, ó. Ó. Sabe? Aí eu deixo algumas xuxinhas também e tal. Os pequenos eu deixo aqui. Aí aqui tem uma máscara pra guardar aqui dentro. Aí essa daqui que abre assim, eu deixo as máscaras dela, ó. Eu deixo as máscaras e os arcos, tá vendo? Que aí não dá pra pôr naquela outra. Aí os arquinhos fica tudo aqui, ó. Fica tudo aqui, os arquinhos dela. Aí, aqui atrás... Oh, caramba. Aí aqui atrás... Aí aqui do lado tem essa lousinha. Essa lousa, aí tem um nem é pra tá aqui, é porque eu ponho um de cada vez, sabe? Porque ela rasga todos, eu ponho todos pra ela lá. E aqui tem isso daqui, é o primeiro ano do bebê, né? Que aí a gente preenche. Ah, é muito legal. É muito legal ele. Dá uma mostradinha pra vocês. Aqui o nome da bebê, né? Pertence à Ana Laura, nascida dia 18/2/2019. Aí aqui tem, né, a família, árvore genealógica. Né, parte de mãe. Aí aqui a parte de pai. Aí aqui tem pós-fotos, ó. O significado do nome, quem escolheu o nome, o hospital que nasceu, aqui precisa pôr foto. Aí aqui o peso que nasceu, a altura, entendeu? Ó. Muito legal, gente. Aí ele vai até aqui, ó. Ai. Ele vai até... Ixi, gente. Ele vai até aqui quando ele quando faz um ano, sabe? Aí encerra, ó. Como foi a festa de um ano, né? Como que se vestiu e tal. Aí aqui fotos, era pra pôr mensagem que o pessoal deixasse. E aí aqui acaba já, mas é muito legal, muito lindo. Minha irmã que deu pra ela. Aqui, esse espelho, ele abre. Ó. Ele abre. E aqui tem o quê? Bagunça. É que às vezes essas coisas aqui, eu deixo aqui, eu ponho aqui, sabe? Eu vou intercalando a decoraçãozinha. Aqui tem esse soro mesmo. Aqui tem um potinho de massinha e tal. Tem umas caixinhas aqui. Olha, aqui também a mãe que fez pra ela pôr lápis. Aí aqui, né? É igual esse aqui, que às vezes eu intercalo. Aqui foi a vela dela durante um ano, ó. Que foi desse teminha aí. E é isso, gente. Aí tem bagunça, ó. Só bagunça mesmo. Ainda bem que fecha assim que ninguém vê. Vamos lá pra primeira gaveta. Gente, na vida real é assim, viu? Se vocês verem, assistam o tour. Vou deixar aqui na descrição. O tour, o antigo,
era desse jeito, eu achei que eu não ia manter, mas o Genalau tem 2 anos e eu mantenho tudo no mesmo jeitinho. É assim, viu? No dia a dia, desse jeito. Você vir na minha casa, você pode abrir as gavetas dela. Só com um taco, pouca roupa, fica meio caída, né? Porque não dá pra ficar de pezinho assim. Enfim, aí aqui tem bode, manga curta. Tem, ó, um vestido aqui que não deu pra poder pendurar lá. Aí tem camiseta, né? Também, sente calor e tal. Aqui também. Aí aqui eu deixo... Aí aqui também tava pendurado esses dois, ó. Só que tava sem cabide. Aí tive que trocar. Aí aqui eu deixo as roupinhas de... As blusas tipo de manga comprida, ó. Tá vendo? É manga comprida, né? Fininha, assim, essas meia estação. Aí eu deixo elas aqui. Na primeira gaveta é isso. A segunda gaveta é calça, shorts. Ó, aí aqui tem calça leg. Tem, né, os moletons, ó, aqui tem todos os moletons, calça leg e tal, aqui pra trás tem mais. Ai, gente, é uma luta, fica tudo apertado, sabe? Aí aqui tem shortinhos, ó, essa parte aqui é de shortinhos, tudo shortinho, bermuda, sabe? Ixi, não sei. A segunda gaveta é isto. A terceira gaveta... A terceira gaveta é de meias. Ó, eu deixo meia. Daqui da minha priminha, entendeu? Vou ver. Eu deixo meia. Aí aqui o cintinho das roupas dela, ó. Tá vendo? Cintinho. Aqui as calcinhas. Paninho de boca dela, eu deixo aqui. É, touca, ó. Touca, luva. Tá vendo? Aí aqui são as meia calça dela. Aí tem maiô, tá vendo? Deixa as coisas aqui. Mas o principal mesmo é as meinhas. Tá vendo? São as meias. Enfim, aí tem essas 3 gavetas apenas. Aqui embaixo, eu deixo a caixa do que ela tá usando. É, na verdade, eu deixo algumas coisas que não servem ainda. Que eu vou até fazer um vídeo pra vocês depois. E aqui, eu deixo... É, por exemplo, ela tá usando essa sandália aqui, ó. Aí a caixa eu não jogo fora, entendeu? Eu não jogo fora. Eu só guardo, porque quando eu for dar pra alguém, eu dou com a caixinha certinho. É, aqui fica a caixinha, né, umas vazias, algumas de coisa que não serve. É isso, aqui embaixo desse jeito. Então essa foi a parte do meio. Gente, ó, aqui, né, ponta do meio e tal. Aqui na última parte... Eu deixo nessa parte aqui algumas coisinhas que ficavam lá no berço dela, né? Alguns ursinhos, tal. Ali tem outro de decoração. Ali atrás tem lenço, tipo estoque de lenço. Aqui os cobertores dela. Ó, aqui tem mais cobertor, tal. Manta, essas coisas, sabe? Aí aqui tem lençol pra cama dela. Tanto pro berço quanto pra cama do solteiro, sabe? Aqui fica as coisinhas, ó. Toalha também fica aqui, sabe? Aqui embaixo fica o sapato, mas eu vou passar rápido, porque eu quero gravar um vídeo específico pra vocês, tá? Ó, aí tem aquelas 2 partes que eu passei. Aqui tem a primeira, né? As 2 partes que eu passei. Aqui na 4ª parte, eu deixo essas coisas aqui, ó. Estoque de fralda, bolsa da maternidade que ela ganhou quando ela nasceu. E esse cobertor aqui, ó. Né? Quando alguém vem alguém dormir aqui no quarto dela, a gente dá... Esses cobertores aí. E aqui embaixo fica bagunça, gente. Todo guarda-roupa tem uma parte de bagunça. E aqui é uma partezinha de bagunça, tá vendo? Tem um abajur ali que não tô conseguindo fazer funcionar. Pera aí, filha. Não tô conseguindo fazer funcionar, tal. E aí é isso, gente. Ó. E aí, gente, o que vocês acharam? Uma vencedora eu sou, porque depois de 2 anos, né... Não sei se ela não lembro se eu tava grávida, 2 anos, 2 anos e pouco. As coisas ainda se mantêm na ordem, se mantêm na rédea. Eu consegui, eu sempre achava quando tava grávida, ai, quando depois que a Laura nascer, as coisas vão mudar. Tem um dia que fica meio bagunçado, né, gente? Mas depois a gente dá um jeito e eu consigo manter a ordem. É, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixem aqui embaixo sugestão de vídeo. E se inscrevam, tá? Um beijo. Fiquem com Deus, um beijo no coração de vocês, que o Senhor Jesus abençoe a vida de vocês. E lembrem-se que Jesus ama cada um de vocês, tá bom? Um beijão no coração.